私はもう50年近く日本に住んでおりますけれども、留学生として来た時からまあ50年経ってるわけですけれど、随分と変わったこともありますよね、日本の習慣。で、今日はその畳とトイレを取り上げたいと思います。畳はですね、もう私は、ブラジル育ちなので、畳に座るのが苦手なんですね。痛いんですよね、日本式に座ると。ですから家にいる時ぐらいは畳じゃない方がいいと思って、ちょっとした家を小さな家を買ったんですけれども、畳の上にカーペットを敷いて、ソファーを置いて、椅子とか机を置いたりしたんですね。そうしましたら、近所の人が来て、まあどうしてそんなもったいないことするの？畳ってすごく素敵なのにって、休まるわよって言うんですね。でも私はこうこうこうでブラジル育ちだから、せめて家にいる時ぐらいは楽にしてたいからって言ったんですね。そしたら、でもご主人日本人なんでしょ？ああ、ご主人かわいそう、なんて言われちゃったんですね。で、そういう一昔前は、法事なんかに行くと、お坊さんに「あ、すみません、椅子をお借りできるでしょうか？」っていうのがとても気が引けたものですよね。でも今はそんなお願いするまでもなく、行ったらずらーりと椅子が並んでるんですね。で、これは、まあ西洋化が進んだっていうこともあるんでしょう。でも、これは高齢化が進んだからでしょうね。皆さんやっぱり座るのが苦手になってきたんですね。膝の問題があったりして。で、私そこでは喜んでるんですけれどもね。でもトイレは高齢化と西洋化によってちょっと私にとってあんまり嬉しくないことが起きてます。それはどういうことかというと、昔は留学生の頃は、洋式のトイレと和式のトイレが、まあ、駅とか、レストランとかにあった場合ですね、その洋式の方はがら空きっていうか列がなかったんですね。で、和式の方はもう列がいっぱいあって、皆さん和式の方に入りたかったんです。だから私は列に入る必要なく、スタスタスタッとその空いている洋式のトイレに入って、とても楽ちんでしたね。ところが今は、まあ、西洋化と高齢化が進んで、皆さん洋式のトイレに入りたがるんですね。というのはやっぱり膝が痛いのでしょう。だからしゃがめないという人が多くなってきて、で、洋式のトイレに列がずらっと並んでるんですね。列があるんですね。そして和式はがら空き。でも私は和式に入れない。私もリウマチになっちゃって、しゃがめなくなっちゃったから、で、長い長い列に並んで洋式のトイレを使ってるわけです。ですから、まあ、変わったことに関しては嬉しいことと嬉しくないこととあったわけですね。まあ、50年も住めばいろいろあるでしょう。どうも。ではこの話をポルトガル語にします。Vou passar a história para o português. Bom, eu moro no Japão há quase 50 anos. E como fui criada no Brasil, me é penoso sentar à moda japonesa, quer dizer, de joelhos, né? Assim, em cima do tatame. Então, quando eu comprei uma casinha pequenininha, e eu coloquei em cima do tatame um carpete. E depois, em cima do carpete, um sofá, cadeiras e mesas. E uma vizinha veio ali e falou: "Nossa, que pena, que judiação! O tatame é uma coisa tão confortante, você faz uma coisa dessas?" Aí eu falei, contei para ela: "Não, eu fui criada no Brasil, então eu queria que pelo menos a minha casa fosse confortável, né? E porque é penoso sentar em tatames assim de joelhos, né? À moda japonesa." Aí ela disse: "Ah, mas o seu marido é japonês, não é?" "É, coitado do seu marido." E foi-se embora. E quando a gente ia a ofícios budistas,
Também era muito constrangedor pedir ao bonzo que trouxesse cadeiras, porque eu não podia sentar, quer dizer, era-me penoso sentar à moda japonesa de joelhos. Mas agora que a ocidentalização e o envelhecimento da sociedade está se processando, não é mais preciso pedir uma coisa dessas ao bonzo. A gente vai ao ofício budista e já há cadeiras, um monte de cadeiras já instaladas na sala de tatames, né? Por trás da sala de tatames. Mas há uma coisa assim que para mim é um pouco não gratificante, que mudou. São os toaletes. Quando eu era estudante aqui, o povo japonês não gostava de toaletes ocidentais, isto é, aquele que a gente senta, né? E gostava dos orientais, aqueles que a gente agacha. E quando eu ia a toaletes de estação, de trem ou de restaurantes, havia uma fila enorme nos toaletes estilo oriental, ou de agachar, e o toalete ocidental, que era de sentar, não tinha ninguém, estava vazio. Eu não precisava nem entrar em fila nem nada, eu ia lá direto. E era muito confortante, confortável. E então, mas agora que está havendo o envelhecimento da sociedade, também a ocidentalização, esses toaletes ocidentais, estilo ocidental, estão cheios de fila. E os de agachar, que é o estilo japonês, tá vazio, mas eu não posso entrar nesse toalete vazio, né? Porque já que estou com reumatismo e não posso agachar, não posso entrar nesse toalete estilo japonês que está vazio. E preciso entrar numa fila enorme para usar o toalete estilo ocidental. Então, nessas mudanças, houve coisas gratificantes e não gratificantes, não é? Então, tudo bem. Muito obrigada.